Vamos lá, né? Nessa caminhada pela matemática do segundo ano, depois de uma aula top de etnomatemática, vocês viram? Foi legal, né? A aula número 3 foi top, né, professor Maurício? Eu me amarrei. Eu me amarrei. E, me amarrei. e, e aí, olha ah. só, na aula de etnomatemática, nós ouvimos muito falar em porcentagem, porcentagem, porcentagem. E, e isso nos lembra que nós temos um tópico no segundo ano. É um tópico de sequência de aulas, né? Uma sequência de aulas toda bem divididinha, que trata exatamente desse tópico chamado porcentagem e do que se amarra a ela, que é chamado de matemática financeira. Né? Que se envolve porcentagem percentual, trata-se de uma matemática financeira. Isso. E aí nós vamos começar agora essa caminhada. E uma matemática financeira bem detalhada, esmigalhada, por quê? Esmigalhada. Porque nós queremos, nós Acho queremos... Que é esmiuçada, esmiuçada. <laughs> mas esmigalhada você pegou, já pegou uma Pena. bolacha assim, apertou assim, jogou assim, ó, aquele negócio esfarelado assim. Essa é a nossa matemática financeira, né? Nós vamos Esmigalhar ela para vocês. Olha, a gente faz de tudo aqui, desde que o entendimento seja o nosso, né? É o nosso foco, né? A compreensão de vocês, né? O aprendizado, como sempre, tá bom? Aula 4.1, a gente vem de matemática financeira. Vamos lá! Então, quando a gente fala de matemática financeira, o ideal é a gente começar com porcentagem, porcentagem né? Porcentagem! É. Precisamos entender Isso. essa porcentagem. E lá vem símbolo, né? Vamos aprender porcentagem? Então, a porcentagem, ela é, uh, tem um símbolo, né? Que é dado por um traço com duas circunferências aí, né? E esse símbolo é muito utilizado, né? Quando se fala de porcentagem, a gente já vê que a galera já, já gosta, né? Porque quem é que não quer um percentual de desconto nas Opa. compras aí, né? Quando fala em porcentagem, a gente já pensa assim... lembra de desconto, né? Opa, desconto, desconto, É, desconto. isso mesmo, né? Só, só que agora, agora eles estão sendo sabidinhos, esse povo das lojas aí. Ah. Eles colocam desconto bem grande e bem pequeno. Agora, com uma palavrinha que eu não gosto Até. muito... A partir de ou até, né? Ou até, até 50%. Aí, aí tu nunca, vai entrar na loja, não tem quase nada dos 25%. Para cima, não tem nada. E quando <laughs> falar a partir de aquele menorzinho e aí é atrativo, né? Até aí, é o maior valor grandão uhum. aí nunca, che nunca chega a partir. de Aí joga lá o menor valorzinho lá. E nunca tu encontra esses valores. Pois é. Mas falando de porcentagem, eu gosto muito de trabalhar né, a matemática financeira com os alunos, porque é algo muito da, da nossa vivência, né? Do nosso cotidiano, nosso dia a dia. Então a gente tem isso inserido. Então fica mais fácil, né? Eu acho mais concreto. Né, porque dependendo dos assuntos, às vezes fica um pouco abstrato, né? E precisamos, <laughs> e precisamos já, olha só, nós estamos né, nessa ida. Novo ensino médio, nós vimos o ano passado, no primeiro ano, eles tiveram a parte de educação financeira, lembram? Lembra uhum. primeiro ano? Foi as eletivas, né? Educação financeira. Nós até trabalhamos algumas disciplinas com eles, não foi e tal. Até porque, olha, educação financeira não é matemática financeira. Foi. Mesmo. Matemática financeira nós vamos ver agora os detalhes. Mas se agora você conseguir fazer o encaixe da matemática financeira com a educação financeira, aí você vai ver que você vai conseguir ter um trabalho melhor com o seu dinheiro. Verdade. Isso é muito bom. Muito legal. Saber administrar o dinheiro. É porque a educação financeira é para todos, né? Todos nós devemos ser educados financeiramente no sentido de é, o é, consumo sustentável, o né? consumo consciente, no sentido de economia, né, de não gastar mais do que ganha, tudo isso seria a educação financeira. A matemática financeira ela contribui, né, tá ligado. Mas nem toda educação financeira depende da matemática. E, Também e... depende muito do da, da consciência da pessoa, né, isso. no sentido do consumo. E falando em educação financeira, <coughs> é, esse final de semana passado agora eu conversei com um amigo que a gente viveu, morou junto lá em Ariquemes na época, e ele agora tem um sítio. E ele falou assim, Maurício, eu estou conseguindo é, economizar muito dinheiro agora só plantando as minhas próprias hortaliças. Ele planta né, couve, ele planta alface, ele planta tomate, ele planta pepino, ele planta girimu. Ele falou assim, depois que começou assim, no começo eu gastei um pouquinho com, com adubo, com sementes, mas hoje eu consigo ter uhum. né, esse alimento para mim, ainda vendo para os vizinhos aqui perto. Então, quer dizer, ele conseguiu transformar. Né? No começo você gasta um pouquinho, porque é o começo, mas depois do tempo você vê o resultado voltando. Bem Isso legal mesmo. mesmo. Então, esse assunto é muito bacana, muito interessante, porque envolve a nossa vida, propriamente dita. Então fica bem mais fácil de entender. Vamos lá? Porcentagem, então, são situações né, que envolvem o nosso dia a dia, como ler um jornal ou revista, a gente Isso. encontra a porcentagem. Consultando gráficos ou tabelas, encontra a porcentagem. Fazendo algum tipo de compra nas ruas, nas lojas, a gente encontra a porcentagem. O nome porcentagem já diz: é por, por 100, 100, 100, né? Por então temos 100. aí o 100 por 100 ah, Então, store. aquele símbolozinho, né? É, é... O tracinho lembra dividir, não é? Isso. E tem dois zeros, então é, é dividir por 100? Por 100. Ah, Muito legal. bem. Legal. Vamos em frente, então. Você já ouviu falar em reajuste de salário? Eu ouvi, eu ouvi. Ah, eu coisa vi. boa, né? É. O reajuste de salário é de 5,48%. É uma beleza, né? Reajuste de salário, quem não gosta, né? Outra coisa desconto de 20% na semana de Natal. Ah, é top também. Oh. Legal, desconto de 20%. Chamo agora de, não tem mais desconto, né? Agora fala de Black Friday. Ah é. <laughs> é dependendo só Freud, <risos> né? <risos> A inflação de dezembro, ah não, aí já foi uma aí já não é tão legal, né? A inflação de dezembro foi de 2,87%, ou seja, ah, né, teve uma teve um acréscimo aí, um aí. aumento, né? O que mais? Esses exemplos envolvem uma razão especial chamada de porcentagem. porcentagem. Então, de uma maneira ou outra, em algum lugar você já ouviu falar em porcentagem, de certeza, né? Aluno aí do segundo ano do ensino médio, tá já gabarito nesse assunto, mas a gente vai trazer para vocês alguns detalhes, algumas dicas de macetes e tudo mais para resolver de uma maneira bem bacana. Antes de falar de porcentagem <laughs> propriamente dito, é importante compreender bem as razões. É. Nós temos lá no primeiro ano aulas específicas para razão, razão, proporção. E uma dessas razões que nós temos é a razão chamada de razão centesimal. Razão centesimal. Que é razão? Razão é uma divisão. É quando eu divido duas grandezas. E algumas razões são razões centesimais, ou seja, são razões por cem. Olha o nome: razão por 100. Aí surge a porcentagem. Vamos ver um exemplo aqui rapidinho. Olha só, vamos Bora, ver um exemplo aqui lá. rapidinho. Lembrando, razão, primeiro ano. Numa chácara foram plantadas 200 mudas de açaí, das quais 42 morreram. Plantaram 200 mudas de açaí, das quais 42 morreram. A razão entre o número de mudas que morreram. E o total de mudas plantadas é dada pelo. Vamos lá, quociente, que é uma divisão que representa uma fração. Então, em cima no numerador, a gente vai estar aquilo que nós estamos em análise, Mas né? Que mor... Opa, canetinha, uhum. volta. Vamos volta voltar aqui, mim. peraí. Uhum. Aqui, ó. Isso. Morreram, e embaixo o total, plantadas. né? Sempre nessa ordem, né? O primeiro termo é o numerador. Olha lá, o número de mudas plantadas que morreram e o número total de mudas. Então, numerador, o numerador é o nosso primeiro termo e o denominador é o nosso segundo. Como nós estamos procurando razão centesimal, é interessante fazer aqui, ó, a divisão, a simplificação de fração. E 200 dividido por 2 é 100. Daí eu chego numa razão centesimal. Então, eu tenho 21%, que é 21 por 100. Uhum, Agora é ficou né? mais fácil enxergar a porcentagem. Por 100. E, e vocês vão perceber que durante as aulas, durante as aulas de matemática financeira, ou sempre que nós tivermos problemas que envolvem respostas com porcentagem, nós sempre vamos tentar encontrar um denominador sem. Sempre. Beleza! Então, quando a gente fala, né, é de porcentagem, então a gente tem várias maneiras de representar. Pode ser pela, fórmula, pela forma tradicional, simbólica, simbólica, tem a fração, fração ou e outra maneira é, é o número, número decimal. decimal. Então, do, do exemplo anterior, como é que ficamos? Ficamos com 21 centésimos, né? Na verdade, ele começa com 42/200 avos. 21 centésimos, 21%, 0,21. Que na verdade não é 0,21, é 21 centésimos. A leitura correta é 21 centésimos. Vamos treinar um pouquinho isso aqui? Transformar vamos, em fração? Vamos lá, vamos e transformar lá. Transformar em número decimal? Então, bora praticar. Só isso, transformar em fração transformar número decimal. Vocês querem dois minutinhos para fazer? Ou a gente faz junto aqui. Acho com que vamos vocês? fazendo junto com eles, com eles né? Depois, vamos então, lá. Então, vamos. então 45%. 45% é o por mesmo 100. que 45 por, por 100. 100, que é o mesmo que 0,45. Então aqui a gente vai fazer esse processo aqui, tá? De transformar de é, fração, de percentual para fração para decimal. Tá? Tem, tem aluno perguntando como é que faz 45 por Vai virar 0,45. Ah, como é que faz? É, é só a gente colocar o 45, né? Vamos lá, vamos mostrar aqui para eles. Ó, você coloca o número que está no numerador: 45. Quantos zeros a gente tem aqui? Dois, né? Porque é por 100. Então a uh -huh. gente conta duas casinhas e coloca a vírgula. Claro que a gente tem que completar com o zero. Ah, né? Beleza, entendeu? Ó, 80%: 80 por 100, 100, que é o mesmo que 0,80. 24,5% 24,5% é 24,5 sobre 100. E agora fica como? Agora, dois pulinhos, não é? Vai ficar 0,245. 0,245. 245, <laughs> 0 ,245, 245 isso. isso mesmo. E os 150%? 150%. Por 100. Dois pulinhos vai ficar 1,5%. Aí a gente pode até fazer um negocinho aqui, né? Que é cortar a vírgula, ah, né? E 15 por 10, 1,5. Aham. E o 7%, vamos fazer aqui do ladinho. 7% vai ser o mesmo que 7 por 100, que é o mesmo que 0,07. E, e esse 25 centavos ali da imagem ali, ó? 25 centavos é 25 centésimos? Isso, isso. Hum, dá, tem 10 centavos também. Beleza, né? Então, praticando, a gente consegue já fazer essa transformação do número percentual é, tradicional para a fração para o decimal. Beleza. Tranquilo? Vamos lá? Para calcular 1% de algo, basta dividir por 100. Por 100. Ó, 1% de 300. 1% de 300 é o mesmo que cortar dois zerinhos, né? Ou também, né, a gente pode dizer que 1% é o mesmo que dar dois pulinhos com a vírgula, né? Então, Isso. se eu tenho 300, 10% é 30, 1% é 3. Beleza? Beleza. 100%. 100% é o todo, né? É, tudo. é um inteiro, então, né? 100%, todo número dividido ele por ele mesmo é 1. Então, esses quesitos aqui já é bom vocês darem umas anotadinhas, né? É bom que já vai anotando, vai ficando melhor. 200%? É dois. É o inteiro, 2. 300%, 3%. É é 404, Por quê? Porque a gente vai ficar com 400 dividido por 100. 4, né? Beleza. E já comecei a lembrar aqui. Lembrei que no terceiro ano nós demos uma aula de matemática financeira, juros simples, juros composto. E tinha tinham algumas questões que pediam para o aluno encontrar né, nos juros o quanto tempo demora para duplicar, ou seja, ter 4%, dupl, não, duplicar 200%, triplicar 300%. Então vem daqui dessa, dessa folhinha aqui. Uhum, então, é. então, então, se eu fosse. Se eu cesse vocês, Se eu, cesse... eu já anotava tudinho. Né? Se a minha mãe sabesse, né? Se a minha mãe sabesse que isso aqui é, é na prova, ela tinha me anotar. Então, eu já estou falando para vocês. Ó. Um, dois e três. Dobro, né? Dobro triplo, quadruplo, quíntuplo. Isso 500%. mesmo. Mas vocês viram que não é mistério, né? A porcentagem é um negócio bem tranquilo da gente trabalhar, da gente aprender. Eu acredito que vocês vão tirar de letra, assim como o restante, né? Depois mais na frente a gente vai ver juros. Então todos eles aí dentro da matemática financeira a gente consegue é, aprender com facilidade. Beleza? Beleza? Vamos em frente. Então quando a gente fala do cálculo da porcentagem, olha lá. Já sabemos que na telinha, vamos ver. Pá, pá, pá. Já sabemos que a porcentagem pode ser representada de três maneiras, né? A simbólica tradicional, 15%, a fracionária 15%, e o decimal, 0,15. O, o cálculo, cálculo de, de porcentagem... porcentagem pode ser feito também de três maneiras. Quer ver? Vamos lá. Bom, na primeira maneira, nós podemos utilizar a sua forma simbólica, tá? Usando o símbolo de porcentagem. Só que aqui, para fazer isso, nós vamos precisar usar a regra de 3. Daí eu pergunto para vocês, primeiro ano do ensino médio, vocês lembram do cálculo de porcentagem? Nós temos aqui, ó, determinar 20% de 600. 20% de 600. 600 é o nosso total, então 600 é o nosso total, 100%. E eu quero saber quanto é 20%, então 20% é x. Montamos a regra de 3. Todo cálculo de regra de 3 feito envolvendo porcentagem é uma relação diretamente proporcional. Então é só multiplicar cruzado. Multiplica cruzado, vai ficar 100 vezes x e 600 vezes 20. Daí, aqui nós vamos encontrar o nosso x da questão. Vamos lá, encontrando Vamos lá. o nosso X. Beleza! Encontrando o X da questão, então, olha que legal! A gente vai fazer o quê, então? Tá multiplicando, né? Passa dividindo ali, né? Primeiro Isso. a gente multiplicou cruzado já, né? 600 vezes 20. <laughs> E 100 vezes X. 12 mil, né? Dividido por 100, corta, corta, 120. ficamos com 120. Então, quer dizer, voltando aqui um pouquinho, né? Que se eu quiser 20% de 600, eu posso fazer dessa forma? Posso. 20% de 600 é 120? 120. Ah, então 20% de 600 é 120. Essa é um cálculo de porcentagem na sua primeira ideia, né? Isso, do jeito. A... Regra de três. Isso. Agora vamos de outro jeito. Podemos utilizar a porcentagem na sua forma fracionária, utilizando a multiplicação de frações. Determine 20% de 600. Então, 20% é 20 por 100. Sim. 20%. E aí, como fala de porcentagem, a está quando quando fala a palavrinha d, né? 20% d d. De, de. De. Esse d quer dizer que a gente vai multiplicar por 20%. Né? É o d. Vamos fazer um vezes. Então ficaria assim, ó, 20%, 20 vezes 600. Aí, dá pra gente cortar os zeros aí, né? Antes até de, de fazer esse cálculo aí, sim, a gente sim. pode cortar. Dá né? pra fazer o corte bem antes. Isso, já, bem né? antes. E aí já fica 120 também. Então, foram duas maneiras, o mesmo cálculo para vocês perceberem. O mesmo cálculo. É, o mesmo cálculo a gente vê o que tá, né? Tá. É, dando o mesmo resultado, né? Então tem várias formas de xixi chegar na mesma solução. Vamos lá, para a terceira, terceira maneira, bora ver! Podemos utilizar a porcentagem na sua forma decimal, utilizando a multiplicação de números decimais. Por exemplo, 20% é o mesmo que 0,20 ou 0,2. Então é só usar esse processo: 0,20 é o mesmo que 0,2. Então, só multiplicar agora 600 por 0,2. Muito bem. Dá também 120, então. <laughs> né? 0,20 vezes 600 também dá o 120. Então, vocês viram aí... Que temos três maneiras de fazer a mesma coisa, né? Então a gente pode usando, pode usar a regra de três, a gente pode usar a multiplicação da, da fração que corta os zeros. Eu, particularmente, gosto é, muito mas... dessa. Não, só que aí tem um detalhe. Às vezes não tem zero para cortar, né? Não, não, mas nem esse detalhe. Não, qual é? É porque assim, <laughs> às vezes. Por que é bom conhecer todos? Porque às vezes nós nos deparamos, né? Vamos já dar spoilers aqui. <laughs> às vezes não encaixa e caixa. Nós deparamos com juros simples. Uhum. que dá para cortar os zeros, fica tranquilo. Às vezes, nós deparamos com o juro composto, que não dá para cortar os zeros. É, aí já então, usa mais o decimal, né? Isso, então é bom conhecer todos esses caminhos. E aí, no final, Verdade. você vai falar assim, ó, professor, mas qual que é o mais fácil? E a resposta é muito simples, é o que você sabe fazer. O mais fácil fazer, é o que você só... se identifica melhor, Isso. né? Porque cada um pode se identificar em um lugar, né? E de uma maneira. Então fique à vontade. Isso aí é critério de vocês. Vamos praticar? Vamos lá? Na telinha, praticando! Vamos ver! Utilizando a regra de três. Utilizando a regra de três. Ah, tá. Quanto é 35% de 840? Observe que aqui. Nós não demos a possibilidade de você pensar qual é o mais fácil ainda. Nós vamos treinar todos. Então, ó, utilizando a regra de três, determine quanto é 35% de 840. Vai lá, pode calcular. Vamos lá. Vamos lá. Como é que a gente vai fazer? 35% de 840? Então, como é que a gente vai fazer? A gente já sabe que 100% é 840. É 840. E eu quero saber 35%. 35%. Então, X! X né? Usando regra de 3. Então, isso aqui já foi um outro método, né? O primeiro lá que a gente usou. Vamos lá. Multiplicando cruzado 100 vezes X? 100 100x. X. 35 vezes 840? 35 vezes 840. 29.400. 29.400, que está multiplicando, agora vai passar dividindo o 100. Podemos cortar os zeros, então já ficamos com 294. E quatro. Então quer dizer que 35% de 840 é igual a 294. Beleza? Muito, beleza. Legal, beleza. né? Agora vamos usando a parte da fração, fracionária. 26%, Utilizando né? 26% fração. Então 26 por 100. 26 por 100, DE, de então vamos ao vezes, um vezes, de 550. Vamos cortar um zero, tem, né, tem um rapidinho? zerinho aqui para cortar já, ajuda, né? E aí a gente vai fazer o quê? 26 vezes 55, 55, que vai dar? 1.430. 1.430, só que ainda aqui é como se eu tivesse um, né? Dez vezes um, 10 vezes 1, 10, né? Então eu tenho um 10 aqui. Também podemos fazer um cortezinho aqui para finalizar e fica um total de... 143, ou seja, 26% de 550 é 143. 143. E assim a gente vai graduando a nossa memória, o nosso aprendizado, entendendo que temos várias formas de fazer a mesma coisa. Vamos praticar três agora? Utilizando a porcentagem na sua forma decimal. Determine uhum. quanto é 30% de 700. 30%, eu já sei que 30%. É o mesmo que. 0,3. É o mesmo que 0,3 ou 0,30, né? Uh -huh. Então eu vou fazer 0,30 vezes, vezes 700. 700. E aí, ó, não esqueçam, tá? Multiplicação de número inteiro por número decimal. A regra diz. Multiplica como se não tivesse vírgula. Mas também dá pra gente Podemos dar, multiplicar os números significativos, dá, né? dá pulinho com a vírgula e cortando o zero também, tá não bem, dá? Também, tá uhum. também. Então, 0,30, se eu der um pulinho, eu corto um zero. É o mesmo que 3, 3 vezes 70. 70. Ou... Dá outro pulinho. 30... Ah, mas assim, 3 vezes 70 já tá já bom, né? Fácil, já ficou, ficou fácil, fácil, né? Mas se desse outro pulinho era o mesmo que 30 vezes 7? 30 vezes 7. Que é o mesmo que. 200... Eu acho mais fácil, 30 vezes 7, né? É, é o mesmo Do que. 30, que... vezes sete. Isso. Então dá mais um pulinho e corta outro zero. Então vai ficar 30 vezes 7. 7. Vocês estão vendo quantas possibilidades, quantas maneiras. E o mais interessante. Ah, não precisa o... nem da vírgula, ele não tá falando o... de dinheiro, né? Não, o novo, o novo ensino médio nos remete justamente a isso. A eu descobrir novas maneiras de resolver o um problema, desde que essas maneiras não fujam tá, do, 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 do didático. Mas eu posso ter vários caminhos diferentes, eu não preciso mais me empreender. O próprio Enem já nos dá essa possibilidade né, de resolver problemas de várias maneiras diferentes. Uhum, beleza, né? Top! E claro, né, praticando fica mais fácil. Vamos avançar agora falando de acréscimos e descontos. É, nós começamos pensando nisso já, né? Uhum. Esses acréscimos e esses descontos. Uhum. Você, você se lembra direitinho do que é, do que é acréscimo e o que é desconto? E aí, acréscimo e desconto? Vamos ver? Total de... Hum, beleza. Estamos por aqui, né? Isso. Isso. Então você sabia que inflação né, é, é um aumento persistente do preço de uma cesta de produtos básicos de um país ou de uma região? Então, quando fala em inflação, né, é, você sabe o que, que é e como se forma? Né? A ah, fala em inflação, ah, a inflação está alta, a inflação está é. baixa, teve uma baixa na inflação, mas e o que seria essa inflação? Olha aqui, é aqui muito, é o conceito. É tá, tá muito comum, né? hoje em dia está muito comum. E aí nós pensamos que a inflação é quando sobe demais o preço de alguma coisa. Tem produtos que no Brasil já tem essa característica de aumentar demais e diminuir demais. Quem nunca se depara com o mercado, por exemplo, chega lá o leite, R$10,00, nossa, mas tá Não caro é? demais. Aí você vai no outro período do, do, do ano, R$4,50, R$4,00, R$5,00, reais, reais. nossa, baixou. Não é, é porque são produtos sazonais, em época produz demais. E aí o preço é mais barato e é porque produz menos, o preço é mais caro. Normal. Mas tem produto que de repente, por um motivo, aumentou o combustível. Aí produtos da, né, da cesta básica eles aumentam também. Por quê? Uhum. Porque se aumentou o combustível, vai aumentar tudo, porque é o transporte vai entregar. E aí vem essa alteração no preço da cesta básica, inflação. Que é diferente do nosso crescimento, do nosso salário. Por isso que eles precisam né, ter esse equiparado. A ao inflação e o aumento salarial tem que ser proporcional. Por isso que às vezes o pessoal fala assim: "Nossa, mas o salário mínimo há 10 anos atrás era R$ reais, mas há 10 anos atrás o poder de compra de R$ reais era muito maior é. do que hoje de 1.000 e dos é o salário hoje". É, e o legal que eu acho é a referência que eles fazem com relação a uma cesta básica de é um produtos básico, em um determinado é. país ou região em um determinado tempo. Então, essa é a referência para se fazer essa, ah, então, esse cálculo de inflação. Ah, entendeu? Então, eu não posso colocar aqui na inflação, por exemplo, o aumento do telefone, do celular, que aumentou demais. Não, não, é não, não entra como base, como referência, não. É uma ah, cesta tá. básica. Tá Legal. Protestar, né, então? Não para ah. Não. Vamos lá, então, entender um pouquinho mais sobre esse assunto de descontos e acréscimos? Olha lá. Bom, Fator de aumento e de redução. Para facilitar o cálculo de acréscimos e descontos, por que, que ele fala agora para facilitar? Não sei se você lembra, mas se você voltar um pouquinho no tempo, lá no ensino fundamental, o professor dizia assim: certo, o produto custa tantos reais e teve um aumento de 10%. Aí você fazia o quê? Você calculava 10% do produto e somava ao preço do produto. Aí você tinha um aumento, certo? Agora nós vamos trabalhar um detalhezinho que vai nos ajudar. Que vai facilitar para a gente esse cálculo, esse fator de aumento e esse fator de redução. tá? E esse fator está relacionado à multiplicação. Você lembra? Termos da multiplicação: fator 1, fator 2 e o produto. Então, esse fator tem a ver com a multiplicação. E assim vamos fazer cálculos de porcentagem. Então, agora, a partir de agora, temos que ficar atento porque. Esses fatores, cadê a canetinha? Esses fatores de aumento e redução vão ser dados por um detalhezinho, tá? Na, na expressão, antes de fazer o cálculo, beleza? Vamos lá, vamos testar aqui um pouquinho? Bora! Então, quando a gente fala de uh, fazer essa, essa questão de multiplicar pelos fatores, né, a gente consegue fazer isso praticando. Se tivermos um aumento de 30%. Então, ao invés de calcular 30% do preço e somar. É, com o produto original. O que, que a gente já faz? Multiplica é direto por 1,3. Um aumento de 16? É, é a... só multiplicar por 1,16. Ah, mas aqui não seria 1,30, é, tanto faz, né? O é zero, depois, zero ele depois ele, da não, da ele vir... não vai mudar. Ele ainda. não é um valor significativo, isso, né, Depois da vírgula. Isso. E um aumento de 5%? Multiplica por ah, 1,05. Vírgula... É. Então, a... do jeito que a gente faz, às vezes a gente multiplica pelo valor percentual, depois a gente soma, né? Soma aqui, isso. quando a gente multiplica por esse Fator de aumento já está. Ah, o 100% já está embutido ali. né? Mas, mas tem, tem uma explicação para isso, né? Tem uma tem. formulazinha. Olha, Olha lá. lá, então nosso fator, fator de aumento é 1 mais i, quem é esse i? A taxa que está aumentando. Isso. né? Então, 30% que é o mesmo que 0,30, 1 mais 0,30%, 1,30% ou 1,3%. Aqui tá a explicação do porquê que aqui tá assim. E lembrando que esse 1 tem a ver lá naquele slide que nós vocês anotarem.

Sim. Caneira, borrachinha, canetinha. Aqui nós temos 100% mais 30%. Mais a taxa. Isso, Isso mesmo. É legal, porque lá naquele slide do começo a gente viu que 100% é 1, que 200% é 2. Então, aqui, esse 1 aqui é o nosso 100%. 100%. Esse aqui, ó, nosso 100%. Sim. Mais o i, que é a taxa, né? E, então, olha só, a aula se resumiu. Vamos, vamos resumir aqui a aula, porque é o cálculo, a matemática é giz de cálculo, né? Não uhum. tem jeito. Ela quer que faça cálculo. Mas olha só. Nós tivemos a noção de porcentagem no começo, né? toda noção e tal. Aí depois veio aquele, aquele slide que parecia despretensioso. Um, dois, três, mas que numa aplicação é muito importante. Aqui já precisou saber dele. Ó. É. De onde que vem esse um, professor? O um é 100%, está lá naquela outra lâmina. Aí veio os cálculos de porcentagem. Qual que eu vou fazer? Aí eu não sei. Qual que você achou mais tranquilo? Qual que você tem mais afinidade? Você prefere trabalhar com número decimal? Não, calculadora não pode. Calculadora não, né? Não. Estamos falando calculadora ali, não. ó. Calculadora não, calculadora não. É no papel a segundo ano, por favor. E agora esse fator de aumento, e agora o fator de redução, porque ajuda a resolver o cálculo mais rápido. É, não, e pela lógica, eu já estou percebendo que se o fator de aumento faz um mais i, o de redução deve ser 1 um menos i, é, né? Reduziu. Reduziu. Mas... Ah, bora ver? Olha lá, é isso mesmo. Na telinha, o fator de redução, agora para vocês entenderem melhor, é o quê? Pela, uh, é é um desconto. É, de não, 20%, mas é que. É isso. Aí, um desconto de 20%. Então agora a gente pegar os 100, tirar os 20, vai ficar? 0,8%. 80%, 80%. 80%, isso mesmo. né? Então a gente consegue entender agora o porquê desse 0,80%. Se eu vou reduzir 15%, na verdade, eu vou multiplicar por 0,85%, né? E se eu vou descontar 8%, eu vou multiplicar por 0,92%. E aí, quando eu faço essa multiplicação, já vai direto. Eu não preciso mais fazer o cálculo da porcentagem e diminuir o valor, não. Eu já faço direto pelo fator de aumento ou fator de redução. Muito bem, muito legal isso, né? Top, top! Beleza? Beleza! quando conhecemos os valores antes e depois do desconto, ou o aumento, e não sabemos o percentual. Será é que ah, tem como? É. aquele negócio que fala assim, né? Custava 80, passou a custar 100. E Quanto que, que aumentou? Ah, 20 reais. É. Legal <laughs> isso também, né? E, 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 e nessa hora. Custava entra... 80, entrou na promoção, começou a custar 60 reais. Uma calça. Ela custava Quanto 80 foi reais. O desconto, 20. Quanto foi o desconto? 20 reais. reais. Mas em porcentagem? Ah. Né? É. A gente não está sabendo aqui o percentual. E aí, como que a gente faz? Aí tem um, um, uma regrinha. Uhum. Né? Eu sei que tem um negócio de uma razão. Olha só como é interessante. Nós não podemos... E, e por isso que a matemática, às vezes, ela é meio difícil, porque não dá de você esquecer o que você estudou antes. É, está tudo ligado, então, né? É uma... Eu... Como se fala, a gente fala de pré-requisito, mas é uma bola de neve, é não é? Bola... Não, vamos deixar mais fácil. É um trem de vagões. Isso. Disse, isso não pode mas... desgarrar um vagão, você tirar um vagão do meio ali. Não, não, tá os su... da frente só vão vai embora, engatando uns atrás, gente... né? É isso. Quando mais conhecimento, mais aprendizado, mais o que a gente já aprendeu fica lá reservado é. em algum lugar, tem que ficar, Perfeito. tá? Então, quando a gente sabe o valor final e o valor inicial de um determinado eu produto, acho que eu fazer uma razão. E aí a gente não sabe o percentual, tem como descobrir? Tem sim, senhor. Olha lá. Falando então de não saber, né, o percentual para encontrarmos o preço com desconto, usamos a operação de multiplicação. Agora a gente vai usar a operação inversa, ou seja, divisão, divisão. quer ver? Bom, numa liquidação, o preço de uma mercadoria passou de R$ 20 reais para R$ 18. 18 reais. Qual foi a taxa percentual de desconto? Então aqui nós podemos, temos que pensar assim, peraí, era 20. Passou sopa 18. então diminuir o quanto? Dá para fazer dá uma até divisão. Fazer a né? regra de três, dá né? também, mas dá para dividir direto, dá para né? Dividir valor direto. final pelo valor inicial? Isso. Então a gente vai dividir o 18 pelo 20? 18 pelo 20. 18 pelo 20 vai dar um valor decimal, né? Decimal. Isso, vai então dar vamos que... lá. Então, o valor final a gente divide pelo valor inicial. inicial. Se uh, o valor final foi 18, né? 18. 18. Isso, vamos botar em, em reais aqui. E o valor inicial era 20. 20. 18 por 20? 0,9. 0,9? Isso. 0,90. Uhum. Ah, então olha aí, não era 1? Sim. pela fórmula lá de fator de redução diminuiu 10. Diminuiu 10. Isso. Então quer dizer que o desconto foi de 10%? Desconto de 10%. Ah, mas 10% de 20 é 2. É, é foi Se a bom. gente mas quiser mas... a gente multiplica por 100 aqui, né? Por 100. Pelo 100, que vai dar em porcentagem, né? 90%. Então vai dar 90%. Só que isso aqui foi... É o valor 18, né? Isso, isso. Então, o que eu vou fazer ainda? Os 100% menos os 90%. 90%. Se fizesse com regra de 3, daria a mesma coisa, né? Beleza? Até pela lógica, olha só. Era 20, passou para 18, diminuiu 2 reais, né? Quanto que 2 reais é de 20 reais? É do 20, reais? 10%. 10%, perfeito. Isso mesmo. E a gente usa a lógica... Olha quantas usa, ideias vêm aflorando. A gente um pouco, né? Beleza, mais um? Vamos mais praticar um. O quinto pra, a quinta prática do dia? Uma loja vendia uma saca de farinha por R$ reais, decidiu reajustá-la para 96. Ele percebeu que estava dando prejuízo, que não estava tendo lucro, a mandioca estava cara, o, né, a lenha estava tá cara. Não sei, ele aumentou. Aumentou, para 96. Tá 96. Qual foi a porcentagem de aumento? Valor final, valor inicial? Isso. Então, o, passo, o, o valor final ficou 96. 96. O valor inicial era 80. 80, né? E aí, 96 dividido por 80. Bom, no, o 96 por 8 vai dar 12. Uhum. Tem o zero, fica 120. 120. Mas aí, aqui já é um número maior é, que 100, né? Vai dar 1,2, uhum. na verdade, né? 1,2. Sim, isso, 1,2, né? 1,2. E aí? 1,2 agora, agora teve um aumento aqui, aumento, né? Então a re... gente tem que descontar, re... né? Então tem que fazer esse aqui, se a gente multiplicar... 1,2 vezes 100. Uhum. 1,2 vezes 100 vai dar quanto? 120. Aumento, dois pulinhos com a vírgula, né? 120 por 100. 100. Só que agora a gente tem que descontar do 100%, né? Isso. Menos 100%. Então teve um reajuste de 20%? 20%. Um, um reajuste... Aumentou. Uhum. Até porque, quanto que é 10% de 80? 8. 8. 20%? 16. 16. 80 mais 16, 96. 96. Então teve um aumento aí de 20%. Certo? Beleza, certinho. Beleza? Podemos concluir então com tudo isso que, para encontrarmos o percentual de aumento de uma redução em um valor, basta dividir valor final por valor, valor inicial, que o que a gente já vinha fazendo. Agora se consolidou aqui a nossa equaçãozinha. E aí eles perguntaram: eles estão se perguntando lá: mas se eu quiser fazer regra de três, eu acho mais fácil. Pode. Você pode utilizar a regrinha que você quiser. E como nós falamos na aula 3, Etno matemática. Isso, né? Então, então não vamos deixar por menos. Hora da etno matemática, vamos aplicar, vamos ver? No novo preço mínimo para a saca de café de 60 quilos em Rondônia, durante a safra de 2022-2023, ficou estabelecido que a saca passaria a custar aproximadamente 300 reais, tanto para Rondônia como para o restante do país. Se seu preço aumentar em 20%, quanto passará a custar? E aí temos várias maneiras de fazer. Mas, mas né? Vamos usar o fator de aumento? Ah, pode ser, mas também a gente pode usar o raciocínio lógico, né? Aqui é. para ensinar eles também que dá, né? Porque, por exemplo, a gente tem 300 reais, reais mais... né? 10% é dar um pulinho com a vírgula, não é? Plum, plum, 10% é dar um pulinho 30. com a vírgula, é 30%. Se então, 10% é 30, é 20% é o dobro, né? Ou seja, 60. 60. E o que, que eu tenho que fazer aqui? Somar com esses somar. 300, né? Isso. Então, se eu somar agora os 60 que a gente fez pelo raciocínio lógico com os 300, ela passará a custar 360, 360 reais. reais. Mas, segundo fontes seguras, escutei aí do povo conversando, aí, o povo do, do, do café, que diz que o café está vindo aí com preço bom. Estão né? até dizendo que quem planta café... Vai colher ouro aí mais pra frente. É. Esse eu, negócio. Eu sei que tá... quem planta colhe, né? Mas, Como, mas é. não tem a frase. Mas assim, vou falar. É, teve uma época que eu sentia dó do povo que plantava café, porque era... era vendia saca de café a 30 reais, 50 reais. Isso nos anos 2000, 2000, 2000. Olha aqui 2000, 2001. agora, é 360 uma saca. Não, mas assim, isso aqui é especulações, né? E às vezes também a gente faz uma alteraçãozinha nos valores e tal. É mas, só uma. Su... É... Segundo informações Simulação, aí. Né? Você, você lembra que o rapaz falou para a gente no Rondônia Rural Show? Lembra aquele que ele fazia financiamentos? Ah. lá? Pra... Ele falou que o, o ouro de Rondônia que tá vindo aí é o café. É, amém. <risos> <risos> e aí, legal, né? Nossa aula de porcentagem com exemplos práticos, exemplos que vocês aí, tá conseguem trazer para a vivência de vocês, tá né? Bonito. E agora é hora da gente fechar com chave de ouro no Brincando com os números. Qual é a perguntinha? Olha lá, porcentagem. Catarina comprou 150 balas. Deu 30% para Maria, 40% para Jane e o resto para o Eric. Quantas balas Eric ganhou? 30? 35? 40? 45? Ou 50 balas? Qual? Qual foi? Hum. E aí, quantas balas a Catarina deu para o Eric? Porque ela deu 30% das 150 balas para a Maria, 40% para a Jane, e o restante, quem ganhou foi o Eric. Será que o Eric se deu bem aí nessa? Eu, eu, eu posso. Não, não. Não, vou não, vou não. Porque tem, é um negócio bem, bem legal aí. É, a gente. É. <laughs> ah, é. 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 A gente pode fazer assim, também pode fazer assim. Também pode fazer assado. Assado, assado também. Ai, ai. Assim, Várias assim, opções. Assim, assim ou assim? Assim, ai, assim é bom. <laughs> Né? Então a gente fecha a nossa aula de hoje com o nosso teste de raciocínio lógico, trabalhando dentro do propósito e do assunto que a aula né, foi contemplada sobre porcentagem. Agora está com vocês, hora de né, dar uma examinada nos assuntos. Espero que vocês tenham anotado, né? A gente está falando, né? Pelo menos uma parte do caderno anota aula 1, aula 2, aula 3, anota os tópicos importantes, sempre tem né, aquele. Aquele tchan, tá, da, tchan. Da, né? Que nem aqui a gente fez por três caminhos, a gente fez o cálculo da porcentagem, né? Anota lá, né? Porcentagem tipo 1, um, tipo 2, tipo 3, tipo né? E coloca lá, faz o valor final sobre o valor inicial, essas coisas é importante anotar, tá? Mas se você não anotou ainda, dá tempo, a gente já já vem com a revisãozinha básica da nossa aula e também com a correção das atividades de sala, tá beleza? Até já!